Uma vez mais, aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinho, o nosso abraço a você, a sua família. Que vocês tenham um Natal muito abençoado, que Jesus possa sempre ampará-los e fortalecê-los. Nas lutas de cada dia. Nós queremos informar a todos os nossos irmãos e irmãs que a nossa distribuição de Natal no Lar Espírita Pedro e Paulo, que existe há mais de 50 anos, graças a Deus foi um sucesso. Graças a Deus ficou dentro das nossas Melhores expectativas: a distribuição de cestas básicas, de brinquedos novos para as crianças. Mais de mil crianças receberam brinquedos novos, enxovais para gestantes. Foi agora no último dia 10 de dezembro e tivemos também o comparecimento de muitos amigos de outras cidades que vieram colaborar conosco, vieram participar conosco, e aqui fica a nossa gratidão, o nosso agradecimento a todos aqueles que sempre colaboram, estão colaborando com as atividades do Lar Espírita Pedro e Paulo, que continua em reforma e deve ser inaugurado ou reinaugurado brevemente. Bem, nós estamos aqui sempre falando a respeito das lições extraordinárias de Chico Xavier. E uma delas, uma delas que nos ocorreu neste exato momento, falando a respeito da nossa campanha de Natal. Todos os anos, praticamente todos os anos, o Chico colaborava com a nossa campanha de Natal. Com a nossa campanha de Natal, aqui no Bittencourt Sampaio, no Lar Espírita Pedro e Paulo, colaborava também lá no Centro Espírita Vicente de Paulo, que era dirigido pelo senhor Joaquim Cassiano, avô da Márcia, minha esposa. Vejamos o que o Chico fazia todo ano. Ele colocava um dinheirinho dentro de um envelope, dentro de um envelope branco, e escrevia por fora para a campanha, nossa campanha de Natal, e nos entregava, isso foi durante muito tempo, nos entregava discretamente, sem que ninguém percebesse, e nos entregava também aquele envelope para que nós fôssemos levar ao avô da Márcia, que dirigia o Centro Espírita Vicente de Paulo. Que é um dos mais tradicionais centros espíritas de Uberaba. E o Chico fazia isto com várias casas espíritas aqui em Uberaba, principalmente aquelas casas mais carentes, aquelas casinhas menores. Ele sempre procurava colaborar, financeiramente, inclusive. Porque os amigos às vezes destinavam a ele alguma verba, alguma pequena verba, para que ele fizesse esse trabalho. A grandeza de Chico Xavier é algo que não cabe dentro de nossas palavras. Nós vamos nos lembrando das ações dele ao longo do tempo, ao longo de nossa convivência e, de fato, é muita coisa a ser contada, a ser dita. Uma amiga nossa, uma amiga nossa que já desencarnou, Dora Vilela, sobrinha de Eurípides Barsanolfo. Dora Vilela frequentava lá a comunhão espírita cristã e ela tinha lá uma sentença, uma bem-aventurança. Ela dizia assim: bem-aventurados aqueles que têm do que se recordar. E de fato, nós temos muitas coisas a recordar de Chico Xavier. Hoje nós vamos ver aqui é, uma entrevista, uma entrevista com ele, algumas palavras dele muito importantes sobre diversos assuntos porque Chico ao longo da existência, ele concedeu muitas entrevistas para periódicos espíritas e não espíritas. E muita coisa ficou inédita, muita coisa ainda não foi publicada, muita coisa foi publicada e infelizmente se perdeu. Mas nós temos aqui deste livro, Chico Xavier: Mandato de Amor. Que foi editado pela União Espírita Mineira, uma entrevista muito interessante. Foi perguntado ao Chico: a doutrina espírita é acusada de, ao se preocupar somente com a vida no além, ajudar a manter o sistema político vigente, por não se preocupar com o progresso material? E político do homem na terra. O que acha? Vejamos que as perguntas, às vezes assim, mais difíceis e mais estranhas, complexas, eram feitas a Chico Xavier. Vejamos a resposta extraordinária que ele deu. É muito interessante isso, mas não desejamos abusar, desprestigiar. Desprimorar mesmo a figura de Jesus Cristo. É importante considerar que Jesus cogitou muito da melhora da criatura em si. Auxiliou cada companheiro no caminho a ter mais fé, a amar os seus semelhantes. Ensinou os companheiros a se entre ajudarem. De modo que nós vimos Jesus sempre preocupado com o homem, com a alma. Não nos consta que ele tivesse aberto qualquer processo de subversão contra o Império Romano, nem mesmo contra a Palestina ocupada. Então o Espírita não é propriamente uma pessoa conformada do ponto de vista negativo. Conformismo em doutrina espírita tem o sinônimo de paciência operosa. Vejamos que interessante. Paciência operosa aquela paciência que age, que trabalha, que acontece. Que faz acontecer, mas que espera sem violência, que espera sem agressão, que espera trabalhando, como nos diz aqui Chico. Paciência que trabalha sempre para melhorar as situações e cooperar com aqueles que recebem a responsabilidade. Da administração de nossos interesses públicos. Em nada nos adiantaria dilapidar o trabalho de um homem público, quando o nosso dever é prestigiá-lo e respeitá-lo tanto quanto possível, e também colaborar com ele para que a missão dele seja cumprida. Porque é sempre muito fácil. Subverter as situações e estabelecer críticas, violentas ou não, em torno das pessoas. Nós precisamos é da construtividade, dizia Chico, é da construtividade, não que estejamos batendo palmas para esse ou aquele, mas porque devemos reverenciar. O princípio da autoridade. Porque sem disciplina, não sei se pode haver trabalho, progresso, felicidade, paz ou alegria para alguém. Veja a natureza: se o sol começasse a pedir privilégios e se a terra exigisse determinadas vantagens, o que seria de nós com a luz e o pão? De cada dia. Então Chico sempre nos exortava ao trabalho, à paciência operosa, não a baderna, a bagunça. Absolutamente, ele sempre nos ensinava a respeitar o princípio da autoridade. Porque, como disse ele aqui, porque sem disciplina não sei se pode haver trabalho, progresso, felicidade, paz ou alegria para alguém. É por isso que nós necessitamos sempre de muita calma, de muita união, muita esperança em relação ao futuro, muito respeito. De uns para com os outros e trabalharmos para que as mudanças que desejamos para o mundo, para que o mundo venha a ser melhor, para que essas mudanças aconteçam. Aconteçam sem violência, aconteçam sem agressão, aconteçam não da maneira como os homens às vezes desejam, fazendo guerra, espalhando ódio, espalhando. O conflito, dessa maneira nós não vamos chegar a parte alguma. Em seguida, foi perguntado ao Chico, ainda dentro deste assunto. Quando essa entrevista foi feita, evidentemente, há muitos anos atrás, o, o Papa da Igreja Católica era João Paulo II. E o presidente dos Estados Unidos da América era o Jimmy Carter. Vejamos, foi perguntado. Há uma preocupação mundial por uma nova ordem econômica. Veja, já naquela época, uma nova ordem econômica e social no mundo. Inclusive, o Papa João Paulo II já chegou a pedi-la ao presidente Jimmy Carter. Na sua opinião, para onde caminha a humanidade? Foi perguntado ao Chico. Haverá possibilidade de em breve atingirmos um grau de igualdade e fraternidade entre os homens? A resposta dos espíritos superiores, através de Chico Xavier: Creio que, mesmo que isto nos custe muitos sofrimentos coletivos, nós chegaremos até a confraternização mundial. Era a opinião de Chico, olha aqui. Nós chegaremos até a confraternização mundial. As circunstâncias da vida na Terra nos induzirão a isso e nos conduzirão para essa vitória da solidariedade humana. Chico era muito otimista. E, claro, nós acreditamos em Deus, nós acreditamos no bem. Nós acreditamos na vitória da luz. E ele prosseguia: não é para outra coisa que o cristianismo, nas suas diversas interpretações, dentro das quais está a nossa faixa de doutrina espírita militante, terá nascido, não é? Eu creio que acima de nossas governanças, todas elas veneráveis, temos o governo de poderes maiores que nos inspira e que naturalmente nos enviará recursos para que essa vitória da fraternidade universal se verifique. Então nós precisamos de confiar em Jesus Cristo. A terra não é uma nau à deriva. A terra não está à deriva, não está abandonada. Nós estamos enquadrados dentro das leis divinas, dentro das leis naturais. E a humanidade agora, nos tempos atuais, a humanidade está vivenciando a experiência que talvez lhe seja necessária para ela compreender a excelência do bem. Nós estamos vivenciando Diversificadas experiências, experiências difíceis em todos os pontos de vista, mas devagar, gradativamente, nós iremos compreendendo, nós iremos compreendendo o valor do bem. E mesmo porque espíritos mais esclarecidos estão vindo à Terra, estão tomando corpo, estão reencarnando. E não apenas no Brasil, estão reencarnando em toda parte. Estão reencarnando na Ásia, estão reencarnando na África, estão reencarnando na Europa, estão reencarnando na América do Sul, na América Latina, estão reencarnando esses espíritos mais lúcidos. E as ideias, aos poucos, irão sendo transformadas, irão sendo modificadas. Isso não ocorre de uma hora para outra. Nós sabemos que isto não acontece de uma hora para outra, não é? Leva tempo, como nos disse Chico aqui. Em seguida, foi perguntado a Chico: respeito os estudos sobre o Apocalipse. Ele foi perguntado. Ele, O senhor não acredita no Apocalipse previsto por Nostradamus e outros videntes para o ano 2000? Foi perguntado né, a ele, se ele acreditava é, no Apocalipse e nas previsões de Nostradamus e outros videntes para o ano 2000. Vejamos, nós já estamos no ano 2023, as portas. De 2024, Chico respondeu: respeito os estudos sobre o Apocalipse, mas não tenho ainda largueza de pensamento para interpretar o Apocalipse como determinados técnicos o interpretam e situam. Mas acima do próprio Apocalipse, eu creio na bondade eterna do Criador. Que nos insuflou a vida imortal. Então, acima de todos os apocalipses, eu creio em Deus e na imortalidade humana. E essas duas realidades preponderarão em qualquer tempo da humanidade. Quer dizer, aconteça o que acontecer, segundo as previsões. E infelizmente essas previsões são sempre muito pessimistas, muito negativas. Essas previsões a respeito do futuro é difícil nós nos depararmos com uma profecia positiva. Habitualmente as profecias são são sombrias, não é? O Chico disse aqui, olha, acima de todos os apocalipses eu creio em Deus e na imortalidade. Pronto. Se nós cremos acima de tudo em Deus e na imortalidade humana, tudo há de passar. Em seguida, o repórter perguntou: Sendo assim, o mal nunca vencerá o bem? Olha a resposta de Chico. O bem sanará o mal, porque este não existe. É o bem Mal interpretado. Muitas vezes aquilo que julgamos como mal, daqui a dois, quatro, seis anos, é um bem, um bem cuja extensão não conseguimos avaliar. Portanto, o mal está muito mais na nossa impaciência, no nosso desequilíbrio. Quando exigimos determinadas concessões, sem condições de obtê-las. De modo que o mal é como se fosse o frio. Este existe, porque o calor ainda não chegou. Mas, chegando o aquecimento, o frio deixa de existir. Se a treva aparece, é porque a luz está demorando. Mas, quando acendemos a luz, Ninguém mais pensa nas trevas. Não creio na existência do mal em substância. Isso é uma ficção. Olha o que o Chico disse que maravilha. Não creio na existência do mal como substância. Deus não criou o mal. Se Deus não criou o mal, somente o que Deus cria é eterno. Somente o que Deus cria possui a sua natureza. O mal é a criação do próprio homem. Como dizia Leon Denis, o mal é a ausência do bem. O mal é a ignorância. O mal, ele nasce da ignorância. A ignorância deixando de existir, o mal desaparece. Porque o homem faz o mal por ignorância. É por ignorar realmente o bem, por não saber que sofrerá as consequências do mal, por não compreender a chamada lei de causa e efeito, porque nós colhemos sempre o que plantamos. Então, Chico disse aqui, é, é, o mal... E interessante o que ele disse aqui o mal está muito mais na nossa impaciência porque a gente quer que as coisas aconteçam depressa, pressa né a gente quer que as coisas aconteçam depressa. pressa né? que a pessoa mude de pressa se eduque depressa. pressa isso é em relação aos outros né em relação a nós nós somos muito mais condescendentes né mas nós queremos que o mundo Modifique logo, que venha logo esse, esse mundo de regeneração. Está demorando? Quando é que vai vir este mundo de regeneração? Quando é que vai começar? Não é? Mas vejamos bem, nós nos atritamos, às vezes até mesmo nós, dentro da doutrina espírita, não é? Nós nos atritamos no campo das ideias nos conflitamos no campo das ideias porque infelizmente ainda temos interesses se os nossos interesses não são econômicos propriamente econômicos são interesses que dizem respeito à vaidade ao personalismo que dizem respeito às nossas mazelas morais então como diz Disse o Chico aqui na entrevista: o mal está muito mais na nossa impaciência, no nosso desequilíbrio, quando exigimos determinadas concessões sem condições de obtê-las. Às vezes nós queremos algo que não temos condições, não é? É, é igual a gente. O doutor Inácio fala, o doutor Odilon fala, os espíritos falam, né? Às vezes a gente queria um contato mais ostensivo com o mundo espiritual. Será que nós estaríamos em condições de um contato mais ostensivo com o mundo espiritual? Será que nós teríamos cabeça para esse contato mais ostensivo? Evidentemente que não. Nós precisamos avançar muito ainda. No campo moral da vida e mesmo no campo intelectual, para que novas bênçãos venham até nós. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro. Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinho, o nosso abraço, muita paz a você e seus familiares. Realmente, às vezes eu fico impressionado com a audiência do programa. Aliás, com a audiência da TV Mundo Maior. E ando aí pelas ruas e tem oportunidade de encontrar com diversas pessoas esses dias mesmo eu estava no supermercado e duas senhoras duas senhoras nos abordaram Olha eu vejo o programa nós acompanhamos o seu programa as histórias de Chico e ainda outro dia também fazendo uma caminhada aqui no Beraba, lá no chamado piscinão, um senhor se aproximou e falou assim, olha, todo domingo eu vejo o seu programa. O programa lá na TV Mundo Maior, lá em casa nós todos assistimos, acompanhamos o programa. Eu falo assim, gente, o programa é, o programa é visto, viu? A TV Mundo Maior tem uma boa audiência. E nós queremos aqui agradecer a esses amigos que nos dão notícias do nosso programa, né? Isso incentiva, encoraja a gente a continuar, não é? Bem, nós estamos aqui sempre falando é, de Chico Xavier e hoje nós vamos recorrer a um livro aliás, a um dos livros organizados. A respeito de Chico, é Ranieri, é pela editora da Fraternidade, Recordações de Chico Xavier. Ranieri conviveu com Chico durante algum tempo, ele ia muito lá, a, a, a Pedro Leopoldo, e era amigo de Chico e ele organizou alguns livros. É, o prisioneiro do Cristo é um outro livro organizado pelo Ranieri Chico Xavier e os grandes gênios também é um outro livro e sempre tem alguma coisa embora Ranieri nos em seus livros fale muito dele mesmo tem muita coisa tem muito, muitas histórias acontecimentos envolvendo a vida de Chico Xavier em, em, em Pedro Leopoldo. Como aqui, por exemplo, de conta Ranieri aqui, que certa vez, isso já foi aqui em Uberaba, já aconteceu em Uberaba na comunhão espírita cristã, porque Chico Xavier veio para Uberaba em 1959. Quando ele veio para o Meraba, eu estava com seis anos de idade. Não faz tanto tempo assim, não é? Mas foi em 1959. E conta o, o, o Ranieri que ali, atendendo as pessoas, de repente surgiu um assunto delicado, a questão do adultério. É, surgiu um assunto delicado lá, a questão do adultério. E Chico... Foi instado a falar a respeito. Aí ele falava: o Chico era muito franco, ele era positivo no que ele falava, verdadeiro no que ele falava. É, tem gente que não conviveu com Chico, é, não teve esta oportunidade de conviver com Chico e acha que Chico era um coitadinho, aceitava tudo calado e Chico era muito humilde e Chico era muito passivo, era não. Vocês não conheceram o Chico Xavier. <laughs> Olha, um homem para perseverar na mediunidade 75 anos, contra tudo, contra todos, tinha que ser muito forte. Contra tudo e contra todos desde os 17 anos de idade, tinha que ser muito forte. Então, esse pessoal que fala da personalidade de Chico Xavier, eu acho até graça quando aparece gente querendo interpretar a personalidade de Chico Xavier. Isso, no mínimo, é uma pretensão absurda. É uma pretensão absurda. Eu vejo aí de vez em quando pessoas falando. É, querendo comparar a personalidade de Chico e a personalidade de Allan Kardec, etc etc. Olha, vocês não conhecer Kardec e também não conhecer o Chico Xavier. Não conhecer Kardec nem conheceram Chico Xavier para estar tá falando. Eu conheci Chico Xavier e digo a vocês, ele era um homem forte, era um homem firme, em suas convicções. E certa vez surgiu o assunto, essa questão do, é, do adultério. Então ele disse assim: Não concordo com essa história de que o homem pode fazer o que quiser e a mulher não. O Chico sempre, depende, sempre defendeu a mulher, ele sempre tomou a defesa da mulher. Não concordo com essa história de que o homem pode fazer o que quiser e a mulher não. Sou pela castidade, mas como diziam os inteligentes, tudo que o ganso bebe, a gansa também pode beber. Os direitos são iguais, não é? O homem acha que pode fazer o que quiser, mas a sua mulher não. O homem acha que pode fazer tudo o que quiser, mas o seu pai não. O homem acha que pode fazer tudo o que quiser, mas o seu filho não. É, isso é interessante, né? A gente acha que pode fazer o que quer, é, mas o filho não pode, o neto não pode, a mãe não pode, não sei quem não pode. Eu vejo isso muito, né? Eu vejo isso muito no centro. É, que as pessoas nos procuram, às vezes a, a mulher fica viúva, fica viúva, jovem, mas em qualquer idade, a mulher fica, a mulher fica viúva e ela começa a se sentir sozinha e, e necessidade de encontrar um companheiro, encontrar uma, um, um outro esposo, um companheiro, a mulher fica sozinha. Ou ela foi, ou o marido desencarnou, ou foi abandonada pelo marido. Os filhos se colocam contra. Os filhos se colocam contra, se colocam contra a mãe. Não! Como se a mãe tivesse que viver, tivesse que viver só para eles. Nós estamos muito errados nesse ponto. Nós estamos muito errados. Estamos muito enganados, isso é egoísmo. Não é? Eu, já, eu, eu já conversei com muitas senhoras que nos procuraram nos centros. E disse, Olha, eu queria eu queria me unir. É, sinto necessidade de um companheiro para conversar. Não é para sexo, às vezes, não, é para ter um companheiro. Ter um companheiro dentro de casa. Não é? é interessante, eu vou dizer a vocês, peço licença aqui para dizer a vocês, a minha mãe um dia me falou isto. A minha mãe já estava com quase 80 anos de idade, nós éramos cinco filhos, né? desencarnou um, ficamos em quatro. Cinco filhos, o Luiz desencarnou, foi ao mundo espiritual, jovem ainda, com 48 anos de idade. Ele era praticamente o nosso mentor, o nosso pai, desencarnou jovem. Meu pai desencarnou, minha mãe ficou sozinha, minha mãe ficou sozinha ainda jovem. Minha mãe ficou sozinha com 50 e poucos anos, 50 anos, ela, ela, ela ficou viúva, ficou sozinha. E nós lá em casa, cada um seguiu o seu caminho. Não é? A minha irmã, a única irmã, casou-se, mudou de cidade. O Paulo já era casado, eu me casei, o, o, o Natal casou, mas o Caçula também casou, minha mãe ficou morando sozinha, ficou sozinha, não é? E uma vez eu cheguei lá, isso já, ela já tinha mais de 70, quase 80 anos de idade, ela fala, falou comigo assim: Olha, Carlin", eu, ela me chamava de Carlin. ela falou: Ó oh, eu errei, eu errei porque. Eu quis viver para vocês, eu quis viver para vocês, mas agora cada um está nas suas casas, eu estou sozinha. Eu devia ter procurado um companheiro. Aí ela me contou, ela disse assim: Olha, eu ia receber aposentadoria no banco, tinha um senhor, um senhor assim bem apessoado, um homem muito bom, sempre se aproximava de mim para conversar. Eu vi que ele queria uma amizade comigo, algo comigo, ele também já viúvo, ele também já viúvo, e eu não quis. Eu não quis por conta de vocês. Mas agora eu estou aqui na solidão, sozinha. Eu estou sozinha porque vocês se casaram. Nós íamos lá sempre, todo dia, quase, eu particularmente é na casa de minha mãe todos os dias eu tomava café com a minha mãe todos os dias, mas não é a mesma coisa, não é? Chega à noite, chega à noite, a pessoa não tem com quem conversar Então é o que o chico está dizendo aqui: olha o homem acha que pode fazer o que quiser mas sua mulher não. O homem acha que pode fazer tudo o que quiser mas o seu pai não. O homem acha que pode fazer tudo o que quiser, mas o seu filho não. Não, eu não concordo. Olha o que o Chico dizia. Eu não concordo. Guardem a castidade, mas fiquem sabendo que tudo o que um pode fazer, o outro também. O outro também. Sou pela castidade de ambos. Mas repito, que tudo que um faz, o outro pode fazer. Estou dizendo isto porque este senhor tem uma escola de oradores espíritas e quer que eu diga sobre adultério. <laughs> Tinha alguém lá querendo que ele falasse sobre adultério. Não é? É, tem muito moralista dentro do... Oh, os moralistas espíritas são os piores. Viu? Os moralistas espíritas são os piores. Eu, quando me encontro com um espírita moralista, eu corro léguas. Eu corro léguas quando eu encontro com um moralista espírita. É uma das piores coisas que tem é um espírita moralista, que é pregar moral para os outros. Uma das piores coisas que tem. Ó, oh, Chico falava aqui. Creio que o melhor é que, havendo dúvida, os oradores não tratem do assunto. Vocês querem ver uma coisa? Lá na, no centro do Chico. Na comunhão espírita cristã, no grupo espírita da prece. Ora, eu fui secretário da comunhão espírita cristã, eu frequentava o grupo espírita da prece durante mais de 25 anos. Tinha um capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, agora não me recordo o número do capítulo. Não separeis o que Deus ajuntou. Não separeis o que Deus ajuntou. O capítulo que trata da questão do divórcio. Os espíritos nunca escolhiam aquele assunto para ser comentado, nunca escolhiam aquele assunto para ser comentado pelos oradores, aquele assunto não era tratado publicamente. Então vejamos, olha aqui, o que Chico está dizendo aqui, creia que o melhor é que, havendo dúvida, os oradores não tratem do assunto. Tudo que levanta dúvida para a doutrina deve ser deixado de lado até uma melhor oportunidade. Assunto controvertido, fique de lado. Os oradores não devem fazer de público confusão na cabeça dos ouvintes. E tem gente que quer falar, não é? Gente que quer falar e essa coisa toda, problemas delicados. Não é? Começa da lição de moral nos outros, e falar, falar sobre casamento, falar sobre criação de filhos, são temas delicados. A pessoa, para falar sobre casamento, falar sobre educação de filhos, criação de filhos, ela tem que falar com uma segurança, ela tem que falar com uma autoridade moral, que às vezes a gente não tem para falar. Às vezes nós não possuímos para falar isto. E tem gente que quer falar, quer falar sobre sexo, e a pessoa não tem condições de estar falando sobre sexo, não tem autoridade moral, não tem conhecimento nenhum, não estuda o assunto, fala superficialmente, ofende todo mundo, censura todo mundo. Tem que parar com essas coisas, com esses temas moralistas na casa, na casa espírita. Diz aqui, olha, os oradores não devem fazer de público confusão na cabeça dos ouvintes. Nem todos têm condições de entender. Nós aqui estamos falando em família, em particular. Vou contar um caso para vocês. Minha mediunidade começou aos 15 anos. Comecei a receber os Espíritos, a ver, e ela foi se desenvolvendo. Quando eu estava com os 20 anos, um amigo de meu pai me disse um dia que ia me levar para passear, dizendo que ia fazer um serviço especial. À noite fui com ele. Levou-me a uma casa de mulheres. Quando entrei e vi nossas irmãs, lhe disse: "Por que que me trouxe aqui? Se eu quisesse vir, teria vindo sozinho. Não era preciso ninguém me trazer?" Ele respondeu: foi seu pai que me pediu. Acha que você já está na idade? Eu não quero nada disso. Se quisesse, teria vindo sozinho. As mulheres, porém, nos rodearam e disseram logo: Vejam quem está aqui, o Chico Xavier. Gente, hoje não vai ter nada, não. Vamos fazer uma prece, uma prece juntos. <laughs> o Chico era conhecido. Ele ia lá na casa das mulheres, levar ajuda, levar alimento para elas, às vezes dar um passe, fazer curativo em alguma que estivesse com alguma ferida, alguma coisa. Quando elas viram o Chico, gente, hoje o Chico Xavier, hoje não tem festa. Hoje aqui não vai ter, não vai ter sessão entre aspas, né? Nós vamos rezar, vamos fazer um culto. E acabou com a festança. Botou a turma que tava lá para fora. Elas e foram rezar com o Chico, olha aqui. E logo foram pedir um evangelho emprestado nos vizinhos, porque ali não havia nenhum. E foi uma coisa, prece, passes, palavra dos espíritos. <laughs> Grande alegria cristã. Olha aqui, o Chico recebendo os espíritos numa casa de prostituição. Palavra dos Espíritos, contar isso aqui, como nós estamos contando aqui, tem gente aí que não acredita, né? Tem gente aí que, que não acredita e não acredita mesmo porque não sabe nada, não sabe nada da vida de Chico. Se mete a falar um punhado de coisa aí que não sabe, e internet aceita tudo. Mas Chico era um santo. A vida de Chico Xavier é uma vida semelhante à dos maiores santos e verdadeiros santos da Igreja Católica. A vida de Chico Xavier pode ser comparada à vida de São Francisco de Assis, de São Vicente de Paulo e desses outros grandes da história. A, a vida de Santa Teresa Dávila e tantos e tantos outros, aí diz o Chico aqui que quatro homens, porém revoltados, que estavam ali, né? Clamaram: Chico, por que é que você tinha que vir aqui hoje? Chico riu, nós também rimos. Hoje, acrescentou ele, tudo evoluiu, mudou. Diz o Espírito de Emanuel que as religiões. Colocaram um tampão no problema do sexo e não havia meios, através dos espiritualistas, de chegar às criaturas maiores esclarecimentos. Os religiosos não admitiam conversa sobre sexo, os pais não falavam com os filhos sobre o assunto. Daí então veio uma ordem da espiritualidade superior. Começar pelo materialismo. É através dele que chegarão as primeiras notícias. E assim foi. Não demorou, e os médicos, os psiquiatras, os psicólogos, todos começaram a falar de sexo. Com os doentes, com os jovens, com todo mundo. Isso é o Chico falando, hein? O que o ganso bebe, a gança também pode beber. Tudo evoluiu. Não concordo com essa história. De que um pode fazer tudo o que quiser, defendo os dois, e sou pela castidade, mas defendo principalmente a mulher. Mas defendo principalmente a mulher. Aí diz o Raniele, que se aproximou dele, e mudou de assunto, e começou a falar sobre Igreja Católica. Olha o que, que o Chico disse, <laughs> firme novamente. Não podemos permitir que a Igreja Católica agora se acabe. Ela está se dividindo, isso não pode acontecer. Ela precisa sobreviver mais 100 anos. Nós não temos condições de receber os católicos que estão vindo em multidões. Todas as semanas vem aqui mais de mil, estão saindo da Igreja e nós não temos tempo nem recursos para recebê-los. E disse assim, nem eu, Ranier, nem você. Nossos centros espíritas são como choças e eles estão saindo dos palácios. E realmente, não é? E realmente nós não estamos ainda preparados para a humanidade. E pelo andar da carruagem... É, é, em vez de melhor nos prepararmos para a humanidade, nós estamos é, nos, nos despreparando com essa confusão toda. Que às vezes a gente arranja, a gente arruma, não é? Essa polêmica toda, essa briga toda que existe, nós estamos é, nos despreparando. E às vezes, é, essas nossas brigas, esses nossos conflitos internos repercutem mal lá fora. Repercutem mal lá fora, não é? Eu já ouvi, eu já ouvi. Certa vez um amigo chegou para mim e falou assim: Olha, os espíritas são muito bons, mas brigam muito. Vocês brigam muito, hein? Vocês brigam muito entre si. Por que, que vocês brigam muito entre si e depois vocês vão lá falar do evangelho? Eu fiquei sem ter o que responder. Eu fiquei sem ter o que responder, não é? Mas a gente acha que as pessoas não observam? Observam. Nós achamos que as pessoas não observam? Observam. É por esse motivo que a gente fala. Que Chico Xavier está fazendo uma grande falta ao nosso movimento, fazendo grande falta à doutrina espírita, porque a presença de Chico Xavier arrebanhava, aglomerava, Chico Xavier atraía, Chico Xavier era só amor, ele compreendia, ele entendia, era uma palavra de esclarecimento, não discutia, não brigava. Então ele falando aqui, olha. A igreja não pode se dividir, porque se isso acontecer, acontecer, e ela perder a autoridade sobre o povo, muita gente vai ficar doida. Olha o que ele falou aqui, vamos repetir. A igreja não pode se dividir, porque se isso acontecer e ela perder a autoridade sobre o povo, Muita gente vai ficar doida. Haverá crimes horríveis por todo lado e em quantidade. Bom, é suficiente para nós pensarmos. Nosso programa chegou ao seu término. Um grande abraço, muita paz e até o nosso próximo encontro.